Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você não me conhece, eu sou a Silvânia. E no vídeo de hoje, gente, vou compartilhar com vocês a organização aqui em casa, seguindo a dica de uma inscrita. Aí eu espero muito que vocês gostem de me acompanhar. Estou fazendo com bastante carinho, porque eu gosto muito de estar recebendo dicas de vocês para poder estar organizando a casa. Eu sinceramente não me incomodo. Aí hoje eu vou fazer essa organização. Quem me deu as dicas foi a Vilma. Aí eu espero muito que vocês gostem de me acompanhar. Aí para você que gosta desse tipo de vídeo, te convido a deixar o seu like, se inscreva se não for inscrito, se gostar dos meus conteúdos. Me siga lá no Instagram também, gente, que é o Silvana Silva. Eu também estou sempre por lá em tempo real. Vou estar deixando o link aqui embaixo. Então, bora lá para mais um vídeo. Aqui da mesinha de centro eu tirei o guardanapo porque ela disse que não usa. E eu gostei bastante que parece que deu uma despoluída aqui na sala, gente. Eu achei que ficou muito bom. Ela deu a dica também de afastar a cama das paredes. Aqui no quarto do Marco Antônio, deu para afastar e ficou ótimo.
Vou tirar também o arranjo de flores da mesa e colocar a fruteira. Então, gente, gostei bastante aqui, ó, da mesinha de centro sem o guardanapo, né, conforme a inscrita me falou. Parece que ficou até assim mais clean. Deixa eu pegar de outro ângulo para vocês verem. Olhando daqui, ó, a impressão que eu tenho é que ficou menos poluído a sala, né? Só de ter tirado aqui o guardanapo da mesinha. Me digam aí nos comentários se vocês gostaram. Aí aqui na mesinha, coloquei a fruteira também, né? Só que tá sem nada ainda, porque eu vou no mercadinho mais tarde. Aí eu vou colocar umas frutas aqui, né? Aí o outro vasinho eu coloquei no buffet. Aí vocês podem me falar, viu, gente? Eu gosto bastante das sugestões de vocês nos comentários. Aí a gente experimenta, né? Se a gente agrada, a gente mantém. Mas eu confesso que eu gostei bastante, viu? Aí a cozinha pra lá, gente. Cozinha pra lá está arrumada. Olha só, tudo limpinho, gente. O varal eu deixei lá porque tá chovendo. Mostrar pra vocês de outro ângulo a fruteira. Ó, a cozinha tá arrumadinha. Ó, ficou ótimo. Aí vamos lá no quarto do Marco Antônio, que a cama também, eu desencostei ela da parede, ó. Que antes eu deixava bem aqui assim, ó, no cantinho. Aí desencostei da parede, ó. Nossa, ficou muito melhor. E tem espaço, ó. Acho que dá até pra colocar um criado ali, não sei se é criado que fala. Criado mudo, né? Mesinha de cabeceira. Dá até pra colocar dois, porque tem espaço. Ó, dá pra circular muito bem. A visão que a gente tem ali da outra parede. Ali com o guarda-roupa. Ficou ótimo desse jeito. Aqui no meu quarto mantém, não tem como afastar da cama. Agora, gente, aqui no banheiro, ó, esse espelho aqui, eu tava doida pra mim comprar. Aí, por enquanto, eu vou manter esse mesmo. Ele não é ruim, não. Ele é bem bonitinho. Deixa eu mostrar mais de perto, peraí. Ó. Tem aqui o couro, e ele é todo assim no rose gold, bem do jeito que eu queria, sabe, meninas? Olhando assim, parece que ele não destaca muito, mas ele combinou super. E o branco também é bem bonito, eu concordo, mas é porque esse daqui eu tava doida com ele. Aí, gente, viemos aqui na rua, ó. Aí comprei já esse ralinho aqui de clique, ó. Quando chegar em casa agora, o Antônio vai instalar.
Que vista bonita, pessoal. Olha aí, ó. Admira com a gente aí, ó. Já chegamos da rua, gente. Comprei aqui, ó, umas bananas, vagem, jiló. Peguei pão de sal, que tá aqui nessa sacola. Aqui é manga, gente, que eu quero fazer vitamina. Aí, comprei esse leite aqui da roça, ó. 2 litros. Comprei também 1 litro de óleo. Uma bandejinha de caqui. Um queijo Minas padrão. Esse daqui tá mais curadinho, tá bem amarelo, gente. Aí, comprei também bife de pernil. E o nosso ralo de clique, que o Antônio vai colocar pra gente lá no banheiro. Aí foram essas as comprinhas, gente. Pouca coisa, mas que deu quase R$150. Dinheiro não tá valendo nada praticamente, não é? Agora o Antônio já tá ali, ó, trocando o ralo pra gente. Olha só como que é nojento esse. Aí vai colocar o de inox. E o Antônio já terminou de instalar aqui o novo ralo. Esperar ele secar bem, né? Pra gente poder usar o banheiro. Olha só, gente, ele é todo no inox. Ele é de clique, sabe? Você pisa aqui, ó. Aí ele abre, ó. Aí você pisa de novo. Ele fecha. Eu achei muito bom, gente. Muito mais higiênico, sabe? Que a gente pode manter o ralo fechado quando não estiver tomando banho, que evita aqueles mosquitinhos enjoados, sabe? Gostei bastante, gente. Me digam aí nos comentários se vocês gostaram. Bom, pessoal, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não esqueça de deixar o seu joinha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!